O que era fazer sexo? Ela se mudar. A palavra é certa, alô, Marcos Rodrigues. Vamos editar essa música. O que era fazer sexo? Ela se mudar. A palavra é certa. Essa é toda a vida. Essa é toda a vida. Alô, Marcos Rodrigues! É um carro de som chamado paredão. O barulho é tão forte, batendo no chão. Mais um do Marcos Rodrigues!